Olá, o Identidade Cultural está começando e hoje nós vamos receber o cantor e compositor Pingo de Fortaleza, a cantora Yasmin Brilhante e o escultor Edismar Arruda. O cantor e compositor Pingo de Fortaleza lança um novo álbum, Além do Tempo Normal, composto e gravado durante a pandemia. Pingo é um ícone na música cearense, idealizador de vários festivais de música e um apaixonado carnavalesco. Ele é um dos fundadores do Maracatu Solar. Yasmin Brilhante desde muito cedo demonstrou talento para as artes, em especial a música, atuando como intérprete e compositora. A trajetória profissional teve início em 2017 e, apesar de breve, a história dela na música conta com participações como intérprete em recitais e em várias edições do Projeto de Arte e Cultura em Fortaleza. Edismar Arruda é soldador e escultor. Todas as peças produzidas com ferro reciclável, principalmente de sucata automotiva. O escultor encontra inspiração nos itens que seriam descartados e transforma em arte o que para muitos seria lixo. Fique com a gente, o Identidade Cultural de hoje já está no ar. No fundo sempre fomos bons amantes. É o fim daquele medo. Um elefante que pesa 2 toneladas, uma girafa de 4 metros e até um dinossauro. Essas são algumas das esculturas feitas pelo soldador Edismar Arruda, morador de Jaguaribara. O escultor é proprietário de uma metalúrgica no município e é lá que ele constrói as esculturas. Ele encontra inspiração nos itens que seriam descartados e transforma em arte o que para muitos seria lixo. Em novembro de 2020, um vídeo caseiro feito por um admirador das obras dele viralizou na internet. Desde então, ele vem se tornando conhecido no Brasil e até no mundo. A reportagem é de Gleick Freitas. Olá, o Identidade Cultural de hoje vai conversar aqui com o Edismar Arruda. Ele veio de Jaguaribara, lá da região do Vale Jaguaribe, para nos mostrar aqui as suas obras. De soldador, ele virou um grande artista plástico, escultor de peças feitas principalmente de sucata automotiva. Não é isso, Edismar? Conta aqui pra gente como foi que começou essa sua história, esse seu amor pela arte, pelas peças que você faz. Boa tarde, eu agradeço aqui a presença de vocês, né? E a ajuda pela divulgação do meu trabalho. A minha história é um pouco comprida. Eu desenvolvi essa técnica, eu acho que veio já da minha infância. Quando criança, na época de criança, eu não tinha oportunidade, meus pais pobres, e eu fabricava meus próprios brinquedos. Cavalinho de madeira, carro de lata, fazia barco, eu fazia meus próprios brinquedos. E sempre me destacava na escola, né, por ter esse avanço de construir as coisas com facilidade, na minha escola onde a gente estudava. E quando passamos para Nova Jaguaribara, né, que nós morávamos na Velha, passamos para Nova Jaguaribara, eu arrumei uma profissão de mecânico, né, que daí eu desenvolvi a técnica de soldar, eu aprendi a soldar. E daí trabalhei em outras coisas, em firmas, e montei uma serralheria para mim, que foi a metalúrgica que eu até hoje faço trabalho metalúrgico nela, né? E num domingo, eu estava numa brincadeira, resolvi fazer uma motinha, uma miniatura de uma motinha. E fiz essa motinha, que na verdade foi uma popzinha, né? Fiz até para minha esposa, era uma popzinha da minha esposa. Aí eu não gostei tanto, como foi a minha primeira peça, deixei lá, quando foi na segunda, entrou um cliente lá, uma pessoa lá, e gostou muito dessa peça. Aí me despertou a curiosidade, me pediu para me pesquisar mais sobre arte. Ele gostou da moto, né?
E nesse tempo você tinha mais ou menos quantos anos já? Ah, foi em 2016, eu tenho 34, né? Foi em 2016 para cá. Eu quando pesquisei na internet, que me encantei com o que vi, né? Comecei também a seguir outros artistas, artista brasileiro, artista de fora do país, e fui aprimorando e fui mudando, né? Eu fiz essa motinha, depois passei para animais, mas tudo em miniatura. Aí depois eu resolvi fazer um jacaré em tamanho real, que esse jacaré é pronto. Depois desse jacaré eu já fiz uma girafa de 4,70 m, já fiz um elefante de 3,50 m por 3,20 m comprimento. Aí daí, graças a Deus, não parou mais. Então, ou seja, você começou a sua arte fazendo miniaturas e aí despertou em você a vontade de aprender mais, de buscar mais. Sim. E entender, porque a gente estava observando, inclusive aqui, a gente está aqui com essa obra atrás da gente, né, que é esse cavalo maravilhoso que o Edismar fez, e a gente percebe nos detalhes, Edismar, a anatomia, você procura entender a anatomia do bicho para que você consiga realmente fazer ele na íntegra, não é isso? É, sim, como eu falo, esse trabalho é um trabalho que tem muita delicadeza, é um trabalho que demora muito, o cliente, quando ele encomenda uma peça, ele envia a imagem da peça, né? Aí eu faço um estudo daquela imagem, daquele trabalho, eu pesquiso sobre o animal, né? E começo pelo um desenho no chão, né? Faço um desenho no chão e saio fazendo todo o contorno do desenho com ferro, vergalhão, que é o ferro de construção, né? E deixo a forma dele em 3D com todas as linhagens, musculação, com a anatomia, aí depois saio preenchendo com a sucata, né? É um pouco trabalhoso, porque errou, tem que arrancar. Não tem história de raspar, não tem história de ajeitar com a mão, não. Errou, tem que desmanchar, tem que arrancar e fazer tudo de novo. Quanto tempo em média levou, por exemplo, para fazer esse cavalo? Ó, um cavalo desse, quando eu combino e fecho com o cliente um pedido, eu peço 2 meses para me trabalhar com calma, né? Mas se eu fosse assim, Edmar, você fecha um cavalo desse num mês? Fecho. Mas sabe por que eu peço 2 meses? Porque a arte, ela tem que ser feita com calma, tranquila. Se tiver 10 pedidos, eu vou dizer a mesma coisa a todos os 10 clientes. Não tem história de eu fazer 2, 3, 4 no mês, não. Porque para mim, o que interessa é eu terminar a arte e eu sair satisfeito e o cliente mais ainda. E vamos falar assim de inspiração, né? Então, quando você, depois que viu que você realmente tinha jeito para a arte, se apaixonou por tudo isso, da onde veio essa sua inspiração? Como você percebeu que, olhando sucata, ferro velho, você podia transformar? Fora a história da sua infância, de fazer seus próprios brinquedos, como é que você consegue olhar para um ferro velho e ver ali beleza? Pois é, a sucata, como eu já sabia soldar, a minha arte tinha que ser feita de sucata, né? Eu poderia muito bem tentar algumas outras tipologias, madeira, pedra, alguma coisa do tipo. Mas assim, a sucata, como eu já aprendi a soldar, eu achei a facilidade na sucata, né? E como eu falei, quando eu vi, pesquisei, que me encantei com o que vi na internet, eu disse, eu acho que o caminho certo é a sucata. Eu sei soldar, né? Aí, é isso que eu quero para a minha vida. É isso que eu vou querer para a minha vida. Até hoje, aí há umas 3 semanas atrás, eu ainda estava na minha serralheria. Depois que o vídeo viralizou, graças a Deus, né, e as pessoas que vêm me ajudando, eu tive que fechar a serralheria, continuo com as mesmas 3 pessoas que trabalham comigo, né? Agora 100% na sucata, 100% na arte, né? Com sucata. E assim, pretendo futuramente, porque nada é para sempre, eu posso parar um dia, né? Não tem jeito. E que essas 3 pessoas que estejam comigo sejam aí mais 3 artistas no nosso Ceará, se Deus quiser. Ou seja, você hoje está já passando a sua arte, né, o que você sabe,
para outras pessoas, tanto que estão lhe ajudando hoje, que também podem seguir o caminho que você trilhou. Isso é verdade. É, vai pegar já vai pegar um negócio, um curso nas mãos e ganhando ainda para fazer. Porque para chegar aonde eu cheguei, participando de feiras, 3 dias indo e voltando no meu próprio carro, gastando e não vender nenhuma peça, e chegar onde eu cheguei sem desistir, eu acho que eles estão tendo uma oportunidade na palma das mãos. E é assim, é uma boa dica até para você, né, Edismar, para as pessoas, para o poder público, né? Políticas públicas seriam muito importantes para que incentivar, né, o pequeno artesão, para que eles, sei lá, possam seguir esse caminho. Verdade, não só da sucata, mas toda a arte em si, né? Eu sou um grande apreciador da arte, do artesanato, sou amante da natureza, gosto muito dos animais. Assim, isso aí, para mim, servir de exemplo para o jovem, para as pessoas que querem aprender, é o maior orgulho que eu estou sentindo hoje. É uma felicidade que eu não tenho nem palavras para falar aqui para você. Eu acho que assim, tem que incentivar, tem que persistir, né? Que tropeço, que as coisas dão errada, mas continuar firme e não desistir, né? Porque, como eu falei, cheguei aqui, mas sofri para chegar onde eu cheguei, viu? Muito. Hoje vocês estão expondo no centro de eventos aqui em Fortaleza, não é isso? É, foi um convite? Como é que foi esse chegar aqui nesse momento? Sim, foi um convite que recebi, né, do André. Estou com minhas peças em exposição no centro de evento, né? Como também estamos aqui, né, na loja Carro de Boi, onde foi uma pessoa que abriu as portas para mim, né, que é o seu Márcio, pessoa muito querida. Eu acho que foi o primeiro anjo que Deus botou. Deus já botou muita gente na minha vida para me ajudar, mas eu conto com ele como foi o primeiro. Seu Lucídio Leitão, que me ajuda bastante, o segundo. E graças a essas pessoas, né, e a vocês que estão me procurando e me divulgando, graças a Deus, o que está acontecendo hoje, só tenho a agradecer a vocês. As suas peças já estão indo para outros estados? Você já está recebendo encomendas de outros estados, é isso? Sim. É, vendas para outros estados e também exposições, como no Rio de Janeiro. Já recebi convite de exposições no Rio de Janeiro. E também tenho duas peças que vai para a Suécia. É um leão e uma leoa. Também vai para fora do Brasil. É a primeira encomenda internacional? É a primeira. De muitas? De muitas, se Deus quiser. E aqui no Brasil, para quais foram os locais que você já mandou suas peças? Aqui no Brasil veio para Fortaleza, para o Pará, né? E uma para o Paraíba. Vai para Paraíba. Mas eu tenho encomendas de miniaturas para Rio de Janeiro e São Paulo, miniaturas. Esculturas mesmo, tamanho real, Pará e Paraíba. Você tem Instagram, rede social? Como é que você está divulgando seu trabalho? Sim, eu tenho Instagram, Facebook, tenho um canalzinho no YouTube, né? O meu Instagram é @edismarruda, o Facebook também, né? Se der uma pesquisada lá, eu tenho todos os meus projetos, todas as minhas peças feitas passo a passo, tranquilo, para todo mundo ver, desenhado do chão até o final da peça pronta, passo a passo, né? Tá tudo lá no meu Instagram. Mais uma forma de você contribuir também para o aprendizado de outros, né? Você já está com o canal no YouTube para fazer esse trabalho. Exato. O meu canal no YouTube é Artefato em Metal Edismar Ruda. Artefato em Metal Edismar Ruda. Lá tem todos esses trabalhos, passo a passo. Lá, a pessoa que tem a curiosidade chega e vê e pergunta para mim: Edismar, como que você chegou a deixar uma peça dessa pronta? Pronto, lá no canal tem explicando tudo, desenho até a peça pronta. Tá certo. Então a gente vai encerrar aqui, Edismar, e eu queria que você realmente, mais uma vez, você já falou, mas é bom reiterar, deixasse aqui uma mensagem para as pessoas que querem, que sonham, né, viver da arte como você agora está conseguindo viver. Deixa a mensagem aqui para eles, para que a gente possa encerrar. É o que eu peço e sempre falo, é não desistir, né? Porque seria muito bom, né? Se, se,
se a pessoa tivesse o poder de escolher o que seria e, pufo, fosse. Não ia ter tanta graça também, né? Então, assim, sonha, vá atrás, corra atrás e não desista. E, principalmente, a arte, o artesanato em si. Qualquer tipologia que for, a pessoa que tem vontade, não desista. Vá até o fim que chega, consegue. Eu cheguei, por que que os outros não conseguem, né? Então é isso. Parabéns, viu? O seu trabalho é magnífico, maravilhoso. Que você continue aí com essa força. E nós estamos aqui, para quem acabou de chegar, quem não viu desde o começo, com o Edismar Arruda. Ele é um escultor que trabalha exclusivamente com peças de sucata, principalmente automotivas, e vem criando peças no tamanho original, belíssimas, de animais. Acredito eu que, não sei se isso vai continuar só nos animais, daqui para frente podem acontecer, né, mais coisas. Mas enfim, a gente agradece aqui a participação do Edismar e até a próxima. Daqui a pouco, nós vamos receber a cantora e compositora Yasmin Brilhante. O Identidade Cultural volta já. Cada vez se torna mais difícil o meu teatro. Não dá mais pra fugir do seu contato. Estou apaixonada. Yasmin Brilhante tem como influências musicais os artistas brasileiros Elis Regina e Cazuza e a cantora britânica Adele. Desde muito cedo, ela demonstrou talento para as artes, em especial a música, atuando como intérprete e compositora desde 2017. Apesar de breve, a história dela na música conta com participações como intérprete em recitais e várias edições do projeto de arte e cultura. Confira, a reportagem é de Luciano Augusto. Caía a tarde feito um viaduto e um bêbado trajando luto. Me lembrou Carlitos, a lua, tal qual a dona do bordel, perdia cada estrela fria. Ela começou a carreira profissional há pouco mais de 4 anos, mas desde cedo já tem uma tendência para artes, principalmente a música. A gente recebe agora no Identidade Cultural Yasmin Brilhante. Prazer, Yasmin, seja bem-vinda. Muito obrigada. Yasmin, fala para quem está assistindo agora, de onde foi que surgiu essa paixão pela música? Bom, a música sempre esteve presente na minha vida, desde criança. Então, eu era aquela criança que em casa eu ficava cantarolando. No banho era uma festa, porque era o meu momento de show. Era muito engraçado. E a partir disso, os meus familiares começaram a observar e falar: nossa, Yasmin, você canta bem. Você devia desenvolver mais isso. Porque apesar de eu gostar muito, eu tinha muita vergonha. Eu era muito tímida, cantava pra dentro, como o povo diz. E a partir do momento que as pessoas começaram a me afirmar: vai, segue por esse caminho, eu comecei a ter essa noção. Mas a música sempre esteve presente. Não houve um... Não, a partir de agora eu vou me dedicar. Entendi. Para isso. Hoje você é acadêmica de psicologia. Como é que a família te aceitou?
continuando estudando na psicologia, mas tendo aquela paixão, aquela fixação pela música. Como é que a tua família recebeu isso? A psicologia também era outra área que sempre esteve presente na minha vida. Eu comecei a fazer terapia com 7 anos de idade e eu sempre gostei muito desse universo. Quando chegou na época do vestibular, eu fiquei, meu Deus, o que eu vou fazer? Porque eu amo a música, mas eu queria, de qualquer forma, fazer algum tipo de faculdade. E aí eu pensei na psicologia porque é o tipo do curso que, se eu estudar 5 anos e não for trabalhar com isso, digamos que a música me roube de vez, sim, eu não vou me arrepender, porque é uma área que eu realmente tenho interesse. E normalmente quando eu falo isso para as pessoas, elas olham para mim, nossa, tu é doida então, né? Vai passar 5 anos estudando e não sabe se vai trabalhar com isso? Mas hoje em dia eu tenho muita tranquilidade de falar que eu só entrei na psicologia porque tinha a possibilidade de eu continuar com a música. Ou seja, mesmo uma psicóloga, a Yasmin, cantora, profissional, vai continuar na tua vida. Com certeza. Eu sempre falo, minha mãe até briga comigo, não fala isso, menina. Quando eu parar de cantar, eu morro. Porque é na música, é no canto que eu me expresso, que muitas vezes eu saio dos meus problemas ou então adentro para pensar em soluções. É muito mais do que estar ali no palco. É um estilo de vida para mim, literalmente. Ô Yasmin, fala como é que foi o teu início, assim, as tuas primeiras apresentações, seja no colégio, ou como é que foram, assim? Sempre foi muito desinibida no palco? Conta um pouquinho essa história. Não, na verdade, não. Quem me vê no palco e depois me conhece na mesma hora, mas eu embaixo do palco, nossa, no palco tu tava tão solta. Sim. Eu aprendi a diferenciar a Yasmin Brilhante artista da Yasmin pessoa. E a Yasmin pessoa é muito tímida e muito na dela. Na verdade, acho que nem tímida, mas eu sou muito introspectiva. Então, eu fico muito aqui nos meus pensamentos e, por isso, no início, nossa, eu ficava muito nervosa, a voz saía trêmula, eu não conseguia olhar para as pessoas me assistindo. Só que eu decidi que eu não queria ser um artista assim. Se fosse para eu ser um artista, eu queria ser um artista com presença de palco, sim, que dançasse, que interagisse com o público. E as minhas primeiras oportunidades de me apresentar em palcos foram aquelas espécies de show de talentos que tem no, sim, colégio de criança. Sim. E o que foi que eu fiz? Eu só tenho uma forma de aprender, porque eu não fiz aula de canto, eu não fiz aula de teatro, eu vou aprender na prática. Então, toda oportunidade que aparecia, eu ia e me jogava, e assim eu comecei a desenvolver uma certa presença de palco, que as pessoas começaram a elogiar. Então, foi a partir daí, foi de mim mesmo, assim, tipo, não, vamos, a gente consegue, vai com medo mesmo. E a partir disso, eu virei essa artista que eu sou hoje, que as pessoas já sabem. O show da Yasmin é dançante, as minhas performances, tem dança, tem movimento, não é só o canto. Oi, Yasmin, quais são ou quais foram as tuas influências desde o princípio, quando você começou a cantar? Uhum. Tem duas pessoas, dois artistas que eu me inspiro muito, que é primeiro a Elis Regina, não tanto... Sim, claro, pela voz, pela desenvoltura, mas também pela história de vida dela. Essa coisa de ela correr atrás, de não ter sido fácil, eu me identifico muito, porque tudo que eu conquistei hoje fui eu que fui atrás, eu que dei a cara a tapa, eu que me expus. E ela também fez isso, então eu me identifico muito com ela também como pessoa. E eu também me identifico muito com Cazuza, porque eu me inspiro nele para alcançar essa confiança que ele tinha. Então ele não tinha medo, ele era irreverente... E eu busco isso também. Além disso, eu também me inspiro na Adele, na cantora britânica. Eu gosto muito do tom de voz dela, da forma de cantar. E apesar de eu cantar mais forró e sertanejo atualmente, a questão da voz me inspira muito. Yasmin, o que é que você escolheu para cantar para a gente agora? Bom, eu trouxe para vocês hoje a música Meu Disfarce, do Bruno e Marrone. E quem é que vai te acompanhar? O Heitor vai me acompanhar no violão. Você vê esse meu jeito de pessoa liberada, mas não sabe que por dentro não é isso. Eu não sou nada, tenho ares de serpente, mas em caso de amor
sou pequeno, sou carente, sou tão frágil, sonhador. Eu me pinto e me desfaço, companheira do perigo. Eu me solto em sua festa, mas sozinho eu não consigo. Digo coisas que não faço, faço coisas que eu não digo. Quero ser o seu amado, não somente o seu amigo. Cada vez que eu sinto um beijo seu na minha face, eu luto pra manter o meu disfarce e não deixar tão claro que te quero. Cada vez se torna mais difícil o meu teatro. Não dá mais pra fugir do céu. Eu me pinto e me desfaço, companheira do perigo. Eu me solto em sua festa, mas sozinho eu não consigo. Digo coisas que eu não faço, faço coisas que eu não digo. Quero ser o seu amado, não somente o seu amigo. Cada vez que eu sinto um beijo seu na minha face, eu luto pra manter o meu disfarce e não deixar tão claro que te quero. Cada vez se torna mais difícil o meu teatro. Não dá mais pra fugir do seu. O Identidade Cultural continua e nós estamos conversando com Yasmin Brilhante, uma psicóloga e que tem a música assim como paixão. Yasmin, fala um pouco como é que você agora planeja a tua vida paralela à vida acadêmica também. O que é que você pensa assim, de futuro? Eu sempre fui uma pessoa muito sonhadora e determinada. Então, minha meta era ser a melhor cantora do Brasil, sem mais dúvida. Conhecida, mais famosa. E eu ainda tenho esse sonho, obviamente. Mas a partir do momento que eu entrei na música de fato, conheci a realidade de pessoas que cantam à noite, que fazem show, eu baixei um pouco a bola e pensei, não, peraí, vamos começar. E começar do começo. Hoje, o meu plano maior é conseguir trabalhar com a música de forma estável. Então, seja trabalhando em eventos, como casamentos, festas, ou então até em barzinhos. Agora, na pandemia, né? Sim. Os restaurantes e os barzinhos viraram quase shows sentados, na verdade. Então, tem muita gente que vai lá prestigiar os artistas. E o meu plano maior agora é esse. É conseguir estruturar minha carreira para conseguir ter uma carreira sólida, por mais seja pequena e inicial, na música. Além disso, eu também sou compositora e eu também penso em gravar algumas das minhas músicas e lançar como um EP, por exemplo. Nós lhe ouvimos agora no primeiro bloco, junto com o Heitor, e você me falava que você sempre foi muito autodidata na música, né? E já está, inclusive, com o violão, aprendendo a tocar violão, já sabe tocar violão. Como é que está esse teu aprendizado junto na música profissional, no dia a dia, Yasmin? Pronto. Tudo que eu sei de música, de canto, de violão, eu aprendi só. Eu nunca tive aula, já tive algumas orientações muito importantes de amigos e pessoas que
enfim, participaram da minha história na música, mas aprender mesmo foi comigo. Então, eu lembro demais que eu ficava no meu quarto ensaiando notas diferentes, firulas, melizes para fazer durante as músicas, testando aonde minha voz fica melhor, fica mais bonita. Sobre a questão do violão, meu pai tinha um violão parado em casa e minha mãe sempre me falava: Yasmin, uma cantora completa, tem que saber tocar um instrumento. E aí eu, tá bom. E, nossa, no começo foi horrível, não consegui aprender, mas eu não desisti. E hoje em dia eu consigo, assim, desenrolar um pouco. Eu gravo muitos vídeos para as redes sociais e lá é onde eu mais mostro, assim, essa parte de eu tocar violão e cantar ao mesmo tempo. Então, fique à vontade para divulgar os canais, quem quiser conhecê-la um pouco mais através das redes sociais, fique à vontade. Pronto, perfeito. O meu Instagram é Yasmin Brilhante. Na verdade, eu acho que eu sou Yasmin Brilhante em todas as redes sociais. Tem um canal no YouTube também, está um pouco parado, mas tem uns materiais muito legais lá. E o que é que nós vamos encerrar a nossa entrevista ouvindo o quê, Yasmin? Bom, nós vamos encerrar a entrevista ouvindo Medo Bobo, da Maiara Maraíza. Junto com o Heitor. Com o Heitor. Obrigado, Yasmin. Parabéns. Muito obrigada. No próximo bloco, nós vamos conhecer o mais recente álbum do cantor e compositor Pindo de Fortaleza e também o novo clipe, Mara Hope. O Identidade Cultural volta já. Porque fiz do Mara Hope beleza, amor, força e esperança, sonho e visão da terra. E do coração. Composto em parte durante a pandemia e gravado integralmente nesse tempo, o álbum musical Além do Normal, do cantor e compositor Pingo de Fortaleza Solar, traz 12 músicas na autoria dele. A metade das canções foi composta por Pingo a partir de vivências e reflexões nesses últimos 16 meses sob o impacto da pandemia da Covid-19. Esse é o primeiro álbum virtual na carreira de Pingo e o 30º na trajetória dele. O trabalho foi produzido de forma totalmente diferente em função das medidas de distanciamento social, como a maioria dos músicos vem gravando em casa e enviando os materiais para o estúdio. A reportagem é de Luciano Augusto. Thank you.
atravessa um pedaço de mar para estar sobre meu velho e decomposto corpo. Tem a recompensa de avistar com delicadeza uma cidade fortaleza, horizonte onde o sol se faz brilhar. E os olhos desse aventureiro também dão conta da ponta de concreto de sua catedral. Porém mal sabe o destemido aventureiro por inteiro das dores que passei, das incontáveis viagens que enfrentei, do fogo que me queimou, do meu último destino onde não estou. Porque fiz do mar a roupa e beleza, amor, força e esperança, sonho e visão da terra, do mar. Olá, o Identidade Cultural recebe mais uma vez Pingo de Fortaleza, nesse cenário belíssimo da Avenida Beira-Mar, para falar do novo álbum Além do Tempo Normal. Pingo, primeiro, mais uma vez, seja bem-vindo à TV Assembleia. Que agradeço a todos da TV Assembleia, agradeço também a oportunidade de estar nesse programa maravilhoso que é o Identidade Cultural. Além do Tempo Normal, tem uma parte que foi todo produzido o álbum durante a pandemia e outra parte não. Fala para nós como foi a inspiração para reunir todo esse trabalho, Pingo. Na realidade, eu tinha algumas músicas, né, letras e músicas minhas que estavam lá guardadas no seu cantinho, mas durante a pandemia eu dinamizei muito a difusão do meu trabalho através de um processo no Facebook, chamado Ensaio Interativo. Todos os dias eu entro lá e toco a Ave Maria de Schubert, às 18 horas, e depois toco umas canções minhas, a maioria, né, e também de alguns outros compositores. E nesse interagido ensaio, que o nome é interativo, eu comecei a ter ideia de outras canções, né? E os amigos, faz uma música assim, um blues, eu fiz um blues, vamos fazer. Em algum momento eu fiquei muito triste com a perda de alguns amigos e parceiros e fiz uma música chamada Aos Encantados. Em outra ocasião, eu virei ciclista na pandemia, né? Eu venho sempre ali de onde eu estou morando atualmente, próximo à rodoviária, de bicicleta até aqui as mediações da Beira-Mar, e um dia fiz uma canção fazendo a narrativa desse percurso, refletindo sobre a cidade. Depois eu fiz outra, esse blues sobre a cidade que chama-se Céu de Fortaleza. E acabei fazendo outra música também nesse período, né, para esse disco. Aí veio a ideia de amigos também, através de um desenho, de fazer esse álbum. Então fiz o álbum, todo gravado remotamente pelos amigos músicos, né, só com o apoio de parceiros e amigos, né, um álbum sem edital, sem patrocínio, feito dessa forma e divulgado de forma diferente, apenas através do meu WhatsApp. Foi um período muito de adaptação, não é isso, Pingo? Porque você estava sem contato com outros músicos. Fala para nós, para quem está assistindo, como é que foi esse trabalho? Até porque, como você acabou de falar, você precisava ter o contato também. E os músicos conversavam contigo. Como é que foi esse trabalho, não só de produção, de escrever, mas até mesmo de sentir o som, assim, nessa distância e isolado, assim como todo mundo passou nessa época? Acredito que a pandemia, nós estamos ainda, no final dela, nos ensinou muito. Todo mundo teve um aprendizado e foi encontrando, se adaptando, né, aos caminhos, a novos caminhos. Eu descobri um pouco o fazer virtual, a comunicação virtual, né? Hoje eu converso virtualmente, assim, como se eu estivesse conversando com você, coisa que eu não fazia, né? E fiz diariamente, cotidianamente, vários shows também, encontros, palestras, debates. E fiz o processo criativo. Já na produção do disco também foi diferente, porque eu não fiz uma direção direta ali com os músicos, o arranjo é assim, é assado. Eu ia passando as informações pelo WhatsApp. O Aitinho Montezuma, quero citar aqui, que foi o diretor, praticamente o diretor musical, foi o técnico que canalizava a chegada das músicas. Ele recebia, eu mandava a voz violão, o outro fazia a percussão lá no Rio, o Marcos Lobo mandava, o Lúcio Souza fazia na casa dele a guitarra, voltava, o baixista na casa. Então, foi um adaptar-se. Às vezes é realmente um processo que eu perdi um pouco, eu confesso para você, eu não tinha assim uma ideia final do produto. Aí quando a música chegou foi uma surpresa, porque assim, olha, essa ficou assim.
Achei muito bacana, os músicos todos também muito dedicados, porque todo mundo muito sensível, né? Todo mundo sensibilizado, então a oportunidade de trabalhar, que foi um trabalho profissional para todos eles, mas além disso a oportunidade de dialogar, de estar em casa fazendo, produzindo, então tudo foi diferente nesse álbum. Tem uma parte aqui do texto, da produção do programa que separou você falando que nunca imaginava que ia ter o contato com tantos músicos como esse álbum. É meio que um paradoxo, porque você estava sozinho, mas ao mesmo tempo teve um contato com muito mais pessoas. Explica como é que foi isso. Foi acontecendo, foi assim, chama um, chama outro, virtualmente, né? Porque realmente tem faixas que tem 8 músicos. E eu não me lembro assim de disco que eu tenha feito que tenha uma banda tão grande. Eu, normalmente ao vivo no Relicário de Canções trabalho com trio, a não ser o Maragatu, né? O Maragatu é uma exceção porque eu toco ali com um batuque de 100 pessoas e tal, mas normalmente os discos é 4, 5. Então de repente tinha 8 músicos numa faixa, sabe? Isso diretamente participando do disco. E indiretamente curtindo, mandando imagens, falando das músicas, aí muito mais, dezenas e dezenas, porque eu sempre comecei a tocar essas músicas no Facebook e a dialogar com os amigos, parceiros. É tão interessante essa coisa, porque desse ensaio saiu um grupo, chama Grupo Ensaio Interativo, que acompanha os shows, que faz encontros. E até hoje eu continuo com o ensaio interativo. Então, quer dizer, são detalhes de um aprendizado, de um fazer artístico diferente, né? Nesse momento de pandemia, que exigia da gente uma prática diferente e as coisas naturalmente foram acontecendo. Queria que você chamasse então a primeira música. O que é que você vai tocar para nós agora? Vou tocar Além do Tempo Normal, né? Que é a música, título do disco, que nem seria esse título, mas de acordo com o Aistinho, o produtor, o diretor musical, disse, não, vamos fazer Além do Tempo Normal, ficou legal, é uma balada, né? Tem aquela chamada do Raul, do Zé Ramalho e tal. Então vou fazer aqui. Pingo de Fortaleza, aqui no Identidade Cultural. Ah! Solitário vou cruzando os carros fechados, escuros no sinal. De peito aberto pro tempo, pedalo enquanto a chuva cai. Saudando amigo ambulante, cantante de balas vendedor, que com os braços saúda o sol na hora em que ele sai. Além do tempo normal eu quero estar por aqui. A partida da vida só acaba com o apito final. Além do tempo normal eu quero estar por aqui. A partida da vida só acaba com o apito final. E as conhecidas curvas da ciclovia, dia a dia, me levam ao mar. Pra cortar meu silêncio, aquecer minha pele pro meu tambor tocar. Além do tempo normal eu quero estar por aqui. A partida da vida só acaba com o apito final. Além do tempo normal eu quero estar por aqui. A partida da vida só acaba com o apito final. Seguir com alegria sem meu futebol dominical. A bola que ainda corro atrás neste tempo tanto faz. Mais vibrante é manter em campo e sempre de pé o time do sagrado manto de quem na vida tem fé. Além do tempo normal eu quero estar por aqui. A partida da vida só acaba com o apito final. Além do tempo normal eu quero estar por aqui. A partida da vida só acaba com o apito final. Ah, ah, ah. Identidade Cultural continua conversando com o Pingo de Fortaleza. E por que esse cenário escolhido por você para gravar essa Identidade, Pingo? Olha, esse álbum, as canções que eu já tinha, né, que é Para Minha Mãe e Manjá, faz uma referência ao mar, além do tempo, de um tempo mais que solar, faz referência também ao tempo. Uma canção para o meu pai, uma canção para minha mãe, que estão lá no disco, que compõem o disco, né? E uma canção para o Morro Branco,
e já uma para Fortaleza, chamada Nas Quebradas desse Chão, que faz referência à Ponte Metálica, ao Farol, à Barra do Ceará, à Praia do Futuro. E as outras seis, dessas outras seis que eu compus na pandemia, três ou quatro citam Fortaleza. Porque nesse período, o fato de eu ter me transformado num ciclista me fez, eu acho que, dialogar mais com a cidade. Uma cidade num período vazia, depois ela com carros, depois ela com algumas pessoas. Então as canções, elas abordam Fortaleza, elas fazem referência a Fortaleza. Deixa eu puxar um pouquinho dessa sua declaração. O Pingo disse que durante as pedaladas foram que nasceram as inspirações, não é isso, Pingo? Verdade, ou seja, verdade. Em plena pandemia, fora do estúdio, fora de casa, mas pedalando surgiram as ideias, não é isso? É verdade. Então, e ideias que vinham desse cotidiano. Então, o disco ele é muito Fortaleza. Ele traz muito Fortaleza. Então, eu escolhi esse cenário aqui porque é um cenário, primeiro, o mar, Fortaleza é o mar. Segundo, nós estamos num espaço privilegiado que é a beira-mar, onde as pessoas vêm, né? Eu, como eu digo na música, céu de Fortaleza, quase democrático, céu da sua boca, termina tudo aqui no mar. Tudo começa e termina, talvez, no mar, né? Então tem isso também na canção. E eu cito essa canção na canção Além do Tempo Normal, falo das contradições, né? Porque nós estamos aqui num lado que você vê o privilégio, né? Os prédios e tal, mas você vê ali do outro lado também já é o oposto, né? Eu também critico essas diferenças sociais de Fortaleza no disco, principalmente na canção Céu de Fortaleza. Falo dessas injustiças, mas ao mesmo tempo dessa unidade que Fortaleza tem, do ser fortalezense e do amor que fortalezense tem por sua cidade. Essa canção Céu de Fortaleza é quase que uma relação afetiva, literal, de um fortalezense com sua cidade, reconhecendo as contradições da cidade, as injustiças, mas ao mesmo tempo mergulhando em sua beleza, vivenciando a sua brisa. Nós estamos aqui, será que tem vento? Vai sair vento? Verdade. Nós estamos na brisa de Fortaleza. Se não tiver vento, verdade, na entrevista, nós estaríamos no mar, o marulho, esse barulho maravilhoso, né? E eu sou um fortalezense que gosto da cidade. Eu venho do José Walter, cito o José Walter na canção, do bairro Pedras, do Palmeiras, da Messejana, cito todo esse contexto histórico do aldeamento da Messejana, mas também chego no mar. Eu cheguei no mar, né? Porque eu me considero da periferia. Morei muitos anos no José Walter, na Messejana, mas eu nunca abandonei esse mar. Sempre cheguei nesse mar, que tudo parte, né? Tudo começa, tudo termina. Então, estamos aqui porque faz parte, esse cenário faz parte de todo fortalezense. Até o próprio Mara Hope está encalhado aqui em Fortaleza, entrou na história do álbum também. Pois é, o Mara Hope, que é uma referência turística hoje, né, também entrou. Então, muitas histórias entraram nesse disco a partir de Fortaleza. Então, eu acho que nada mais natural do que conversar aqui sob esse sol, né, dessa Fortaleza, recebendo a brisa desse mar que faz um barulho no microfone e nesse marulho, mas que nos relaxa, né? Que nos transforma em seres mais relaxados, mais conectados com a natureza. Pingo, como é que faz para conhecer mais esse álbum? Você falou tão bem aí das faixas, da produção. Quem quiser conhecer um pouco mais desse álbum, como é que faz? Olha, desde a concepção ao processo de gravação, o Além do Tempo Normal tem um diferencial. E eu, de um tempo para cá, eu tenho quase 30 trabalhos, discos, entre LPs, CDs, livros, e eu publiquei alguns nos streams. 15 discos estão lá. Mas de um tempo para cá, eu ando questionando esse processo de difusão comercial através, né, dessas pastas de compartilhamento. Porque o público em geral segue uma tendência de mercado, as gravadoras continuam ocupando esse espaço. E aí eu resolvi fazer uma divulgação personalizada do álbum. O álbum, ele é enviado pelo WhatsApp, só escuta quem compra ou quem eu mando como presente. Ele não está disponível em nenhum espaço. Então eu tenho vendido o álbum, tenho mandado para as pessoas e tem sido uma relação diferente. As pessoas recebem de forma diferente. É como se eu estivesse vendendo os meus discos independentes, meus LPs, de pessoa para pessoa, entendeu? Então tem sido assim, as pessoas pegam o meu WhatsApp, mandam, entram em contato comigo, né? Depois vocês vão botar aí, vão divulgar, as pessoas entram em contato e eu mando o disco. Pingo, para encerrar a nossa entrevista aqui nesse belíssimo cenário da Avenida Beira-Mar, o que é que nós vamos ouvir? Vou tocar o blues Céu de Fortaleza. E eu não poderia deixar de te perguntar isso. Nós participamos agora da Assembleia Itinerante, que aconteceu já em dois municípios, e aí você foi como convidado, participou do júri e também se apresentou. Se apresentou em Itapipoca e se apresentou também no município de Icó. Como é que foi receber esse convite da Assembleia Legislativa, participar em um evento tão importante como esse, de dar a voz a esses artistas, assim como você, que passaram momentos muito, muito complicados nesse período da pandemia?
Foi de agradecimento, né? Porque eu acho que a Assembleia foi muito sensível ao incluir esse festival nas suas atividades. Eu acho que através de uma elaboração do Rosenberg, da própria equipe, Rosenberg Cariri, da própria equipe da Assembleia, porque nós estamos numa volta, nós estamos saindo, né, do isolamento e voltando para a atividade presencial, que é o fazer do artista. O artista gosta de estar ali junto às pessoas, que as pessoas se abracem, que as pessoas, né, se congreguem. Então, primeiro, era um retorno. Então, foi muito bem quisto esse convite. Prazer de volta a essa dinâmica presencial. Segundo, você viajar e você ter contato com artistas de dezenas de municípios, de várias linguagens artísticas, é um privilégio. Então eu pude constatar um reisado de careta que eu não vi há muitos anos, belíssimo, uma rabequeira de 80 anos, um dançador de boneco, compositores, cantores de pop, rock, MPB. Então eu pude constatar assim, uma gama de produtores ávidos, né, de participarem de um processo. E o festival traz isso, ele dá visibilidade a esses artistas de vários municípios. Eu me sinto privilegiado de estar lá e tocar as canções nos espaços que estão sendo desenvolvidos no Festival de Arte da Assembleia. Vamos tocar então? Vamos nessa. Pingo de Fortaleza, aqui no Identidade Cultural. Sob a saia da senhora amada, esse céu de infinita e única cor tão uniforme, tão azul, é de todos os seus amantes, de refletidas cores na questão da pele, linda e reluzente, de cada um dos que vivos depositam em ti seus sonhos meio delirantes, já cansados e ainda com tesão, cruzam seus terminais da longínqua pedras do Palmeira, José Walter, a cidade 2000. Alguns dos seus conjuntos habitacionais, onde suas velhas camas tremem em suas relações conjugais. Da messejana antiga aldeada, teus doces lábios, Pacuti e Ceará, as curvas da tua geografia são comuns. O programa de hoje fica por aqui, mas a gente pode continuar conectado através das redes sociais da Assembleia. Acesse também o nosso canal do YouTube, TV Assembleia Ceará. Tchau, eu te espero na próxima semana. Teu beijo de brisa mansa, um diapasão, injustos caminhos até se chegar a espuma do teu gozo de mar. Porque o sol quando brilha não enxerga diferenças entre os que verdadeiramente te amam, e enquanto sem clemência faz qualquer um suar, estica suas peles assim como faz com as alfaias, para que se possa tocar esse blues de maracatus, esse blues de maracatus, esse blues de maracatus, esse blues de maracatus, céu de Fortaleza azul.